galera beleza, só que eu queria ver mais um vídeo de eFootball 2023 Mobile. E hoje, mano, vamos jogar essas partidas, só então começa, né? Lógico, vamos pra pescar, beleza.
aí, Fabão. Eu vou comer pipoca, pega.
Thank you.
Então é isso, vou ficando por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado, tá? Espero que vocês sejam um ponto, vou ficar mais tempo.